mano. Ainda bem que a Meg é irmão. Nossa, ainda bem que a Meg é muito irmão, velho. Caralho, tamo junto, velho. Viu como eu derrubei essa Meg? Tipo, a Bump Logic que eu usei aqui nessa jungle, eu aprendi muito com o Demolisher. Ah, cara, não enxerguei nada no milharal, falo mesmo, velho. Só hitei e torci pra pegar no leão, mano. Não popou, perfeito. Mano, é literalmente o suco, velho. O suco que é BL Gamer. Eu tenho que dropar. Será que tava sendo feito antes? Nossa, toma esse sprint jantado aí, velho. A Meg aqui, mano. Mano, ela desviou... Ai, ela correu... Melhor e sem querer, cara. Nossa, check grinders. Oi, tem BL, né? Não tem off the record. Dá 3 suco, uma kill na Meg, mano. Eu sou hashtag mainblast. Meu Deus, velho. Como que eu vi ela dando esse slow vault, velho? Ela tava muito stealth. Meu Deus, ele me atacou, mano. Quase que eu erro, velho. Que susto. Bumps Logics. Ó, se desse pra derrubar no primeiro dash, esse cara tava morto porque ele foi humilhado, velho. E aí, seu Lucky? Oi? Tem BL, mano. Ah, ela vai usar um trator, né? Tem uma play. É você mesmo que eu quero, velho. A Yui pode. A Yui pode escapar porque a Yui é legal, mas porra, ali é um P14, mano. Você não tem Dead Hard. Ah, tá aqui, ó, tá aqui. Hello, sprint? Será que eles vão fazer alguma POG pra ter forçado... Nossa, subiu. Tirar o cage do jogo, foda-se. Ah, clicou no G. Nossa, Kate, que situação, hein, mano. Porra, velho. Gente, isso ele só correu normal. O bagulho demora 2 dias pra ligar a serra, o carburetor é isso. O cara que forçou o midwitch, gamer. Ah, ele passou, mano. Achei que ele tava eu tava blocando com o meu corpo. Ele vai campar todas as palhas, ele é bolinha, mano. Ah. Eu quero zonear ele pro canto ali, porque ele tá morto. Qual que é a play? Tem DH, mano. Uau!
Lich. Caralho! A distância que o irmão pegou, mano. Ah, não! Esse... Só pra você ver? Ah, mas seu perfil é privado, por que isso não... Eu vou no Bill, mano, não sou bobo. Meu Deus, eu blinquei dentro do Bill, mano. Meu mano? Ah, ele pegou uma distância cabulosa, velho. Será que eu busco com o Noblink? Não é possível? Pera, foi a Rebeca que passou pro save? Foi o Bill! Olha onde a Rebeca tá, mano! Como você fez isso? Ah, por isso que ele pegou tanta distância aquela hora, mano. Lich? Ah, Bill. Gamer. Será que a gente não vai salvar, não? Valeu. Bebeu. Ah! Olha isso, cara. Internet do Fenon, mano. Rodou a pedra? Bill deve estar em algum locker ali. Salve. Grindou a pallet, tem troll. Será que ela pula? Nada. Effins? Ah, porra, dois boom. Ah, tentei curvar. Claudete? Save. Ah, o outro boom é ali, velho. Ela chega, cheque. Chega. Dead Harsh. Ah, não. Só aplicar o save mesmo. Esse boom também? A partida tá boa pra mim. Ah, redon. Ah, tá de Iron Will, mano? Salve, Mikaela. Nossa, eu gosto tanto de jogar de Blast cair mal pra bom, mano.
Pegar o vouch? Não pegou o vouch? Ah, não! Inacreditável. Ah, mano, vai morrer, velho. Deixa eu farmar uns Lethal Rush. Velho, tava aqui. Tá. Ei. Acho que ele foi. Oi. Nossa. Coincidência, cara. Salve.